Existem várias formas de empreender no ramo da gastronomia. E cada um tem aquele sonho, aquela vontade ou um motivo para realmente estar empreendendo. Só que existem várias etapas, o processo é longo, às vezes bastante dificultoso. Mas tirar o sonho do papel é algo que pode e deve ser pensado com muito cuidado. E o Brasil Cozinha conta histórias de empreendedores de sucesso. Histórias inspiradoras que podem te levar a realmente tirar o seu sonho do papel. E hoje, uma das operações gastronômicas que tem bastante impacto em Brasília é de um chefe que está no mercado há muito tempo, o Léo Amor. E será com ele o nosso bate-papo, onde ele vai trazer inúmeras dicas de empreendedorismo focado na produção de alimentos para poder serem oferecidas ou transformadas em outras unidades das operações gastronômicas de Brasília, além de ser vendido em empórios, em feiras, enfim. E eu estou aqui encontrando com ele. Ele está aqui. Querido, obrigada por nos receber. Bom dia, prazer é imenso estar com vocês. É uma honra, né? Estar do seu lado. Eu sei que, olha, essa história hoje, no mínimo, a gente vai dar muita risada. Porque ele é assim, desse jeitinho aqui. Vive o tempo todo pegando no meu pé. Mas vai ser legal, não vai? Hoje você vai deixar... A gente tem história para contar, né? Então vamos aproveitar um pouquinho desse tempo e vamos contar a história. São histórias interessantes, sabe? Tem muito a ver com o nosso fazer, com a nossa produção, com a nossa comida, com as nossas histórias, com os nossos ancestrais. Temos aí toda uma bagagem, uma história super legal para contar para vocês e a gente vai aproveitar esse momento. E é isso. Ah, sejam bem-vindos. Eu queria que você falasse pra gente, Léo, como que você iniciou no mundo da gastronomia? Quando que você viu a oportunidade, que você quis realmente empreender com gastronomia? Olha, essa história da gastronomia, ela é bastante extensa na minha vida, tá? Imagina, nós... você é novinho. Ah, mas extensa dentro do meu tempo de vida. Intensa, né? Intensa e extensa, isso, dentro, ocupando boa parte isso, da minha isso, vida. Isso. Mas ela acontece a partir do momento em que a nossa família resolveu abrir um restaurante de comida árabe em Brasília, o Lagash. E a nossa convivência no então mundo da gastronomia e que Brasília era uma cidade muito mal servida de mão de obra. Nós não tínhamos chefes de cozinha, nós não tínhamos ajudantes. Então nós mesmos tínhamos que fazer tudo. Tá, e era em família. Isso, então... mas voltando um pouquinho, a família toda tinha essa pegada da gastronomia? Sim, sim. Já trazia isso? A gente já traz isso de outros tempos. Uhum. Temos aí uma origem árabe-goiana, né? Meus avós árabe-goiana é ótimo. É, porque meus avós vieram para o Brasil no final do século XIX, começo do século XX. Tá, então nós temos aí uma bagagem né, de comerciantes que se estabeleceram no interior de Goiás, na cidade de Formosa, e que vinham em busca de ouro, de riqueza. Mas esses árabes precisavam comercializar, precisavam refazer suprimentos e se deslocar por longas distâncias para conseguir fazer. Então eles tinham que, de alguma forma, se adaptar à disponibilidade de ingredientes regionais e, ao mesmo tempo, adaptar esses ingredientes à sua cultura original, tá? E os seus modos de fazer também, não só os ingredientes, mas muito também do modo de fazer. Uhum. Então essa coisa da carne de lata, que a gente chama carne de lata hoje, essa carne confitada na banha, tá, isso era uma das formas que uhum. esses antigos viajantes, sim. tropeiros, tinham para a conservação do sim, alimento. Sim. Aí vamos voltar lá. Aí vocês resolveram abrir o Lagache. Abrimos o Lagache. Foi a primeira unidade. Primeira unidade que a família montou em conjunto. E na era verdade, focado no árabe. Era uma culinária árabe. Tá. Depois eu me desliguei do restaurante, a empresa continuou, a minha irmã, a família, etc. E
Eu fui trabalhar na minha área de formação. E o que, que é a área de formação? Eu fui trabalhar na... Eu sou formado em zootecnia e fui trabalhar na extensão rural. E na convivência com os pequenos agricultores, sempre trazendo comigo as lembranças das experiências vividas com meu pai na fazenda, tá? E associando isso aos meus conhecimentos técnicos e científicos, eu acabei tentando trazer para a extensão rural o indicativo de que uma das formas que tínhamos de trazer melhoria de condição de vida para os agricultores seria através da agregação de valor ao produto original da fazenda. Não só a venda da produção em si, mas a venda do produto com valores agregados, processados, etc. Depois eu me desliguei da extensão. Quando me desliguei da extensão rural, eu decidi abrir então uma empresa juntando minhas áreas de conhecimento, tanto da zootecnia quanto da questão da gastronomia, e surgiu então a linha de produtos Léo Amor. E aí a gente traz então muito da nossa experiência enquanto criança criada junto com o pai em fazendas, junto com os avós, no feitio das linguiças, da carne de lata, das conservas das fazendas, etc. E associado a isso, dos anos que a gente teve como participação dentro da empresa do Lagache, despertou um outro olhar sobre a questão da gastronomia. Então, eu acho que se soma o conhecimento de culinária, o entendimento da gastronomia, o conhecimento da zootecnia, a herança genética para o empreendedorismo, para o comércio, e acabou resultando no que é hoje a empresa Léo Amor, né? Que eu adotei meu nome. Eu acho que na época eu tinha uma percepção de que se eu queria fazer alguma coisa bem feita, eu precisava de associar ao meu nome e à minha imagem, tá? Que já eram conhecidas no mercado da gastronomia. Ó, vale ressaltar que ele é mais conhecido do que a nota de 10, viu? Nem tanto. Então, por isso o uso da imagem e o uso do nome. Onde a gente falar Léo Amor, todo mundo vai conhecer. Ah, o do chapéu! Isso, Léo, Leozão e tal. E aí, é uma forma que eu tenho de me obrigar a entregar produtos com excelência para o meu público consumidor. Sim, então legal. Então ele reparem que ele construiu essa linha de produtos, a empresa dele, em oportunidades. Então ele viu oportunidades, ele veio fazendo, né, uma série de trabalhos, e depois ele achou esse momento que era uma oportunidade dele estar lançando uma linha de produtos dele, né, com o nome dele, com a imagem dele, ele já era bem conhecido e tal, e aí surgiu-se essa ideia de criar essa linha de produtos. Então, isso a gente entra numa parte voltada para o conceito. Nesse momento, então, foi quando ele descobriu que e definiu esse conceito da empresa dele, que seria essa linha dos embutidos, né, da carne na lata, o foco principal, que depois a gente vai mostrar a verdadeira carne na lata aí. E agregada a isso em função já também de um passado, você tem os antipastos, aquela coisa toda. Antipastos, tem uma linha de embutidos, de defumados, um bacon, sabe? Aí a gente vem... Tudo muito no do defumado. Tudo na base do defumado, do artesanal, do não do uso... Da valorização do pequeno produtor. Da valorização da pequena produção, da produção local, do não uso de conservantes, tá? Mas ao mesmo tempo de primar pela qualidade da matéria-prima,
tá, para a gente ter um produto final que a gente possa oferecer para as pessoas com a segurança alimentar necessárias hoje em dia. E sem perder as características originais, características, né? A característica da fazenda, daquela, da coisa do sentimental. Isso, a gente tem essa coisa da cozinha sentimental, cozinha afetiva, que tá, sabe? Super na moda e tal. Hoje tem um nome bonito, antigamente era a nossa comida de todo domingo, era a oportunidade, comida de verdade, a comida era, da roça, era oportunidade, né? De sentar à mesa com toda a família, né? E degustar, jogar a conversa fora. E contar, falar mal de todo mundo. Isso, é tipo isso aí. Aí você tinha que definir num determinado momento, a gente chega num determinado momento quando a gente vai começar a empreender, que você define, traça um perfil de como que você vai seguir isso. Ou se você vai abrir uma loja física, se você vai fornecer isso para ser revendido, para ser regenerado, enfim. E aí você optou por essa linha de estar, mesmo você tendo um ponto, porque ele tem duas, tem umas vertentes aqui que depois a gente vai falar sobre isso. Mas o seu hoje, o seu maior foco, você fornece hoje uma linha de produtos, uma grande variedade de produtos para vários estabelecimentos, para eles regenerarem, ou usarem como ingredientes, isso, etc. Ou complementos, isso, e tal. Como exato. Que você chegou nisso? Você falou assim, eu não quero abrir hoje um restaurante. Eu não quero ter uma unidade aqui hoje de um restaurante aberto. Eu vou fabricar, né, para poder entregar isso para as outras pessoas. Eu acho que tem vários aspectos a serem percebidos. Primeiro, uma experiência de praticamente 28 anos com o restaurante Lagache e com a família com o restaurante. Ah, então, em uma época em que não tínhamos mão de obra, que tínhamos que aprender a fazer tudo, que tínhamos que fazer tudo para oferecer o melhor. Ah, então, isso veio se somando a questões de mercado, observação de mercado, e eu cheguei num ponto em que eu não queria ter mais um restaurante. Eu já tinha me dedicado a muitas e muitas noites e madrugadas aqui em trabalhos de cozinha. Eu não queria mais, mas eu tenho uma paixão pela gastronomia, pela culinária. Eu gosto do que eu faço, sabe? E aí eu identifiquei como um nicho de mercado, tá? Como uma oportunidade que a gente tem em uma cidade como Brasília, em que os espaços físicos são limitados para os comércios, a grande maioria das cozinhas são adequadas para o tamanho da produção ou das empresas onde estão estabelecidas. Então eu identifiquei esse nicho de mercado, essa oportunidade, e passei a fornecer então para esses restaurantes, para os cafés da cidade, e aí, empórios, padarias, e tá. E para não perder o meu contato com as pessoas que eu gosto, com o meu ambiente. Que gostam de você, que gostam de mim, da figura, etc., né? Desse contato direto. Eu defini fazer uso de uma banca na feira. Uhum. Então, que deliciosa. Me tornei um feirante na Ceasa, já temos aí já praticamente 14 anos de feira na Ceasa. Onde ali eu sirvo um lanche, uma linguiça gostosa, uma carne na lata. Ele serve uma tal de uma chica doida. Uma chica doida. Que é uma delícia. Que é uma releitura que eu faço dele de um prato tradicional. É isso. Né? E aí a gente, é a oportunidade que a gente tem para receber os amigos, para a gente conversar, trocar receitas, trocar experiências, saber falar de novidades. Falar mal da vida dos outros. Principalmente. Então é isso é muito legal, né? Então, assim, essa forma que ele achou de empreender, vamos dizer assim, mantendo uma linha bem exclusiva e bem fechada ali no sentido dele ter uma produção e entregar isso para outras pessoas regenerarem, é muito interessante, mas ele também não quis perder essa construção que ele já tinha de amizades, do contato com o público e tal, e manteve esse espaço lá na feira do Ceasa. Então ali, todos os sábados, é só nos sábados, né? Todos os sábados, das 4h30 da manhã até 12h30, 1h da tarde. Tá. Então você pode encontrar
encontrá-lo ali, né? Encontrar todos os meus produtos, encontrar uma boa prosa, dedinho de prosa sensacional. É a forma da pessoa física, né? Da física do varejo. Isso, do consumidor, do varejo. Eu estava querendo achar essa palavra. Exato. De você estar vendendo isso para o varejo. Exato. Não é isso? Exato. Pois é, vocês perceberam que tem muita história para contar aqui. Nós vamos para o próximo bloco. E já no próximo bloco a gente vai apresentar toda a estrutura dele com relação à produção, né? Porque em momento algum, não é porque ele está fabricando os produtos para entregar para outro local que exime ele de estar tendo toda uma produção, todo um cuidado, ao contrário. Então ele tem uma produção, um layout produtivo muito interessante e a gente vai mostrar isso para vocês. Fica com a gente. Nós já estamos aqui dentro da área de produção do Léo. Ele está com um layout totalmente adaptado às regras e determinações dos órgãos de segurança alimentar e que, assim, funciona muito bem, principalmente quando você está girando, olhando e você percebe claramente que existe um layout muito bem definido. Eu vou dar uma paradinha aqui porque aqui, nesse local aqui, é onde ele faz toda a recepção dos materiais, das matérias-primas, enfim, de tudo que chega dos fornecedores. Então começa por aqui, ele já tem essa entrada que é super interessante isso. Mas o processo dele não começa aqui. A gente vai falar sobre isso aqui também, mas eu queria que você contasse, Léo, um pouquinho de onde que começa o teu processo de produção. Meu processo de produção, ele começa na identificação e na escolha dos meus fornecedores, na qualidade da matéria-prima. Ninguém na cozinha faz milagre. Se você não tiver boa matéria-prima, você não tem bons produtos finais. Se não tiver fornecedores. Se não tiver fornecedores, idem. Então a gente precisa primeiro identificar esses fornecedores, deixarmos bem alinhavado com eles qual o tipo de matéria-prima que eu preciso, qual a qualidade da minha matéria-prima inicial, para que eu possa então me desdobrar e dar início ao processo de produção e entregar para as pessoas algo de como fato, eles com estão qualidade. Esperando. Tá? É isso, a gente. Então esse é o início. Esse é o início do processo, é a identificação dos fornecedores, a qualificação da matéria-prima, tá? E aí depois as combinações de compra, de venda. Enfim, tá? E frequência de recebimento dessa mercadoria. Trabalhar formas, com sazonalidade. Sazonalidades, isso, né? Tudo mais. E a gente sabe que você é um dos caras que mais investe na questão da valorização do pequeno produtor, do produto local, dos produtos do Cerrado, né? Que é muito interessante isso. E eu queria que você falasse um pouquinho da importância disso para o sucesso de um negócio, porque não basta você saber cozinhar bem, né? Resolver abrir um negócio sem você pensar como um todo. Então, dentro da tua linha de trabalho, a gente já sabe que você valoriza isso tudo que eu falei, que é o pequeno produtor, o produto da terra, o produto do cerrado, enfim. E isso traz para o seu produto, isso agrega valor e com toda certeza é o que te dá o lucro no final, né? Então é muito interessante a gente falar sobre isso, do pensar antes, né? Sim, eu acho que é a concepção do negócio como um todo, tá? Essa valorização do produtor, eu acho que ela se faz necessária porque a gente começa também a perceber que nós somos produtores. Eu sou um produtor. Sim. Tá? Então eu começo esse processo de valorização do produtor local pensando também em mim enquanto produtor. Apesar de que eu não forneço matéria-prima para o meu negócio. Sim.
o meu ramo de atividade na fazenda é outro. Uhum. Mas eu acho, eu conheço, por ter trabalhado muitos anos na extensão rural, eu conheço a realidade desse pequeno produtor. As dificuldades, né? a questão de sazonalidade, a questão de qualidade do produto, da frequência. De ter que sobreviver, enfrentar a carga, as adversidades todas, a questão de logística, de falta de logística no meio rural. Então, sabe, eu acho que são vários fatores. Uhum. Tá? E a gente, quando idealizou a empresa, idealizou o negócio, ele veio atrelado a toda essa percepção, a todo esse entendimento, sabe, de como fazer funcionar, de como termos matéria-prima de qualidade. Que matéria-prima é essa? Quem são esses produtores? Onde eles estão? Como é que eles fazem para escoar essa produção? Quais são os frigoríficos que podem me atender? Uhum. Tá? Eu, a partir do momento que eu tenho uma instalação, um layout de produção adequado com as normas vigentes, tanto da inspeção de origem animal quanto da vigilância sanitária, tá? Eu tenho que trazer todo o restante com isso. Então, aqui dentro só entram produtos com origem controlada. É que é importante também as pessoas entenderem que, apesar de eu trabalhar com tudo muito tecnificado, tudo muito dentro dos padrões, você não perdeu a característica. Eu não perdi a característica inicial que eu aprendi a fazer com os meus avós. Isso. São os conceitos familiares, sabe? Aquela e que coisa. Isso é que dá o toque final, e né? E que é isso que faz no final, finalmente, sabe? Sim. Isso que eu posso trazer essa carne de lata, entregar a um restaurante, como eu já faço em alguns da cidade, e esse restaurante, ao disponibilizar esse ingrediente no cardápio, ele leva meu nome junto. Sim. Não é uma carne de lata, é uma carne de lata do Léo Amu. Sim, então, que tem todo um processo. Tem todo esse histórico, trás. Todo esse processo que eu estou te contando está por trás desse produto. Uhum. E é assim que a gente tem trabalhado. Parabéns, muito bem, é isso aí. É isso. A gente fala que, às vezes, a gente tenta bater muito na história de que empreender não é fácil, claro que não é, mas que também você não precisa deixar de realizar o teu sonho de estar empreendendo em gastronomia. O que precisa de fato é se atentar, principalmente para que todos os órgãos, né, determinam em termos de segurança alimentar. Esse é o primeiro ponto. Eu acho que essa coisa de trabalhar com alimentos é você mexer com saúde, é mexer com vida. Claro. Né? Claro. Então você tem que se atentar para isso, e não é fácil. Então, quando a gente fala de uma produção, ele foi falando, e eu estou tentando aqui traduzir para vocês de uma forma que, no caso dele, é um processo tão complexo no sentido de produção para poder sair daqui para mandar para um outro local. Então, além, os restaurantes, ele já tem umas determinações, já tem todas as leis, todas as normas que devem ser seguidas. Ele tem algo a mais, tá? Ele tem que entrar com algo a mais, que é nessa questão da agricultura. Eu não sei bem como é que é a história, mas que você tem que ter um outro registro, plano de operação, né? Um outro registro, que é para você fornecer esse alimento, essa coisa que ele produziu, para alguém ou regenerar ou revender. Isso. Né? E ainda tem outra regra, outra norma, que se você quiser tirar de Brasília, né, mudar de estado... São desculpa te interromper, normativas? Mas são órgãos fiscalizadores separados, diferentes. Isso, mas que no seu processo... Tá? Diferente do restaurante. Isso. Uhum. O restaurante está sujeito a normas da vigilância sanitária. Sanitária, isso. Nesse caso aqui da agroindústria, nós estamos sujeitos, como se trata de produto de origem animal, à legislação do DIPOVA. É o Departamento de Inspeção de Produtos de Origem Animal e Vegetal da Secretaria de Agricultura. Tá. A partir do momento que você tem esse registro,
tá? Você está autorizado a fazer a comercialização dentro do estado de origem. Se você quiser sair, você vai ter Aí você tem que ir ao Ministério da Agricultura e buscar o Serviço de Inspeção Federal, que vai permitir, então, que esse produto possa ser comercializado em todo o país. Exatamente. Pois é, percebam que tudo não é simplesmente ele gosta de cozinhar, ele aprendeu a cozinhar com a família inteira, a família era da gastronomia, e não, eu vou abrir ali, vou fazer umas coisinhas, botar num potinho e vou entregar, eu vou pegar uma carne ali, que é famosa, na lata, vou fazer e vou entregar isso. Não existe, não é assim, existe todo um processo. O processo não é fácil, né? Não, é complexo. Não é fácil, então não basta saber cozinhar. É preciso muito mais, é preciso seguir as determinações das leis vigentes, as determinações legais, e trazer isso para realmente ter um produto bem estruturado. Então, assim, a gente passou lá pelo lado de fora aquela hora e a gente viu a janelinha que era a área de expedição dele. Na realidade, ele tem um processo de receber essa mercadoria, né? Todos os fornecedores chegam aqui, ou seja, ele não tem acesso, os fornecedores não têm acesso na área de produção dele. Dali agora, explica para o povo. Rapidinho. Vamos lá. O acesso à área de processamento, ele se dá primeiro com lava-botas, você tem que fazer higienização do sapato, você tem que estar com roupa adequada, aí você pode adentrar ao ambiente, a área de produção, tá? Todos os fornecedores, quando chegam com a mercadoria, essa mercadoria é passada por esse óculo, tá? Daqui, essa mercadoria vem para a câmara frigorífica. Ou para a parte seca, se for a parte seca. Se for parte seca, tá, mas normalmente, no caso de carnes, todas as carnes, quando chegam, alguns cortes vêm congelados e outros vêm apenas resfriados. Todo esse material vem para dentro da câmara fria. Tá? São acondicionados na câmara fria e, na medida para a carne apenas ser esfriada, são as primeiras a serem processadas. Sim. E depois as carnes que chegam congeladas passam por um período de descongelamento em temperatura controlada e depois, então, essas carnes também passam vão ser processadas. Após o processamento, após a produção, todo esse material resultante volta para a câmara fria. E aqui fica estocado. Você não tem nada que você produz que seja em temperatura ambiente? Tem. A carne na lata, sim. Tá, porque ela está no veja método bem, de conservação. Depois a gente vai falar sobre ela lá, a né? A gente vai falar sobre ela, mas o fato dela poder ficar em temperatura ambiente não quer dizer que ela tem que ficar. Ela pode ser refrigerada. Ela pode ser refrigerada até também. Até para manter mais, né? Não, não é questão de manter. É mais uma questão de segurança para mim, tá? Ao expedir e um controle interno melhor, ao expedir o produto para o sistema de entregas, tá? Eu mando tudo com um determinado nível de qualidade, de resfriamento, de temperatura. Então, se houver um problema... Nunca houve, mas se houver um problema qualquer que seja em um ponto de comercialização ou de recebimento dessa mercadoria, isso faz parte da rastreabilidade. Sim. Eu tenho como identificar onde foi que houve o problema. Deu algum problema. Exatamente. Isso é muito interessante. Então, esse processo... Voltamos muito... a falar de segurança alimentar novamente. Segurança, nós estamos falando de saúde das pessoas. Sabe, todos os cuidados que eu possa dispensar, eu tenho que fazê-lo para que as pessoas tenham a certeza que vão estar no seu ambiente de casa e vão poder consumir com segurança junto com os seus familiares. Dentro desse processo todo, Léo, você também adotou, com certeza, você falou que já tem uma nutricionista e tal, não sei o quê. E a gente está focando muito nessa coisa da rastreabilidade e do produto que sai daqui para, né, para ser revendido em outro local. Rotulagem.
Né? A rotulagem, você não tem como botar um produto desse sem estar trabalhando com a rotulagem, isso, que é onde você mostra todo esse processo que você está fazendo. Exato, é a rotulagem. É a rotulagem. É muito importante, né? Ele é muito importante, porém eu estou numa fase de adequação, porque houve uma mudança recentemente. Uhum. Houve uma mudança da legislação. Cada hora muda, né? Sempre muda, e a gente tem que então se adequar nessa questão da legislação. Uhum. Ah, e eu estou nessa fase de adequação. Nós não, temos mas um período para isso. Rotulagem até, né? Não, isso temos tudo comando tranquilo, figurino. Porque... Isso. Os nossos produtos são periodicamente mandados para análise, uhum, sabe? A gente tem aí uma certa. Então é a importância de ter, né? De seguir todos esses processos para poder ter garantir um produto de qualidade, né? Exatamente. Aqui é a área que você falou que faz é o resfriamento, área... né? Isso, aqui é uma área após a saída. Da matéria-prima da câmara fria, uhum. Então essa sala é uma sala só de manipulação de carnes. O que é aquilo ali? Aquilo é um canhão de injeção, aquilo é pra gente fazer, pra embutir linguiça, pra fazer linguiça. Ah, que legal, olha! Tá? Então eu tenho aqui um canhão pra fazer a linguiça, nós temos aqui um misturador. Que posso abrir? Pode, claro. Ah, que vai fazer toda a mistura para poder formar. Vai fazer a mistura para formar a massa da linguiça ou do hambúrguer, etc. Tá? A máquina de vácuo. Temos a máquina de vácuo, temos fatiadora para o caso de bacon fatiado, etc. Uhum. Temos a máquina de moer. Então isso é um outro assunto bem interessante, né, Léo? Porque não adianta também você querer montar um negócio sem ter os equipamentos adequados. Porque hoje isso faz com que, além de facilitar o manuseio como um todo, te dá uma certa padronização em tudo, né? Sim, e a própria legislação exige. Né? Então nós temos que ter paredes que são laváveis, nós temos que ter mesas que são de aço inox. Isso. As nossas tábuas são de polipropileno. A iluminação é tudo simples. Não é simples. Não é tá? simples. Muito pelo contrário, é bastante complexo. É bastante complexo. Tá? E isso nos dá condição de efetivamente trazermos um produto ou vários produtos para o mercado com toda tranquilidade, com toda condição, né? Já que estamos adequados à legislação, estamos adequados às exigências ambientais, temos um plano de tratamento de resíduos. Gente, a gente já falou isso em alguns programas e eu acho muito importante a gente falar da sustentabilidade, dessa questão de realmente cuidar do meio ambiente. E ele vai falar pra gente um pouquinho sobre o lixo zero, sobre a gordura, o que acontece com a gordura. E isso faz diferença, né? O que a gente tem que tentar passar pra ele é que faz total diferença, né? Eu acho que até no funil de vendas mesmo, o cliente que sabe que você faz isso, ele vai te valorizar por isso, com certeza. Né? Como que você faz hoje? Me conta. Bom, veja bem, no processamento das carnes, eu tenho um aproveitamento integral, eu tenho várias criações de pratos ou de ingredientes, eu tenho um aproveitamento integral dos pratos. Da gordura, eu tenho a banha, uhum, no seu estado inicial, mas nós temos a banha residual. A banha residual, ela é descartada e temos uma empresa que faz o recolhimento e troca por material de limpeza. Ah, que legal! Tá? É. Então a gente tem uma permuta constante nisso aí. Muito bom! Tá? Quanto ao lixo sólido, é o mínimo possível. Você tem Eu tenho pouco lixo, mas a gente não consegue ficar livre totalmente dele. Não, não consegue. Porque, veja bem, toda matéria-prima vem envolvida em sacos plásticos. Num isopor, numa lata, né? Exatamente. É. Tá? Então, esse lixo é obrigatório. Então, a gente tem um descarte controlado desse lixo, uhum, colocado nas lixeiras duas vezes por dia, depois ele é recolhido, pronto, mandado adiante. É isso que faz diferença, né, Léo?
Eu acho que é. Ah, mas olha, Lenina, na verdade, é muita coisa. Quando a gente começa a enumerar, a gente começa a descobrir que a gente está fazendo um tanto de coisa. É verdade. Sabe? E que faz diferença, que esse pouquinho, cada coisinha que você vai fazendo, vai te dar um resultado. Você olha, por exemplo, um equipamento como aquele para lavar botas e lavar mãos de quem vai entrar na área de produção. Nós temos uma pia com acionamento elétrico. Sim, a pessoa não põe as mãos, não tem faz contaminação. Faz diferença, é. Sabe, é no final das contas, tem uma diferença. É. São pequenos detalhes que, ao final, fazem toda uma diferença maior. E que você tem custos, né? Bom a gente falar isso, os custos. Muitos, então, vários. Assim, o que é bom a gente mostrar com isso? É que, para você empreender dentro de um padrão de qualidade... não tem como você vender, porque às vezes você pega, depois no próximo bloco a gente vai falar sobre isso, da coisa de preços, dos concorrentes. Né? Mas nós vamos encerrar esse bloco e no próximo bloco a gente vai começar uma produção aqui, ele vai contar toda a história da carne na lata, que é bastante antiga, que é um dos carros-chefe dele. Ele tem uma série de produtos que vai estar falando aqui pra gente e nós vamos falar sobre isso também, sobre formatação de preço, de custo, de concorrência e de como que ele divulga todo esse processo que é a produção dele, que está aqui dentro. Fica com a gente. Estamos de volta aqui agora dentro da produção mesmo, que é aquele lugar onde o fogo pega mesmo, né? Isso, é onde a coisa acontece. A coisa acontece. E é claro que ele já deixou aqui, gente, olha só, eu tenho que falar, né? Deixou uma cachaçinha, porque ele gosta e eu também. E não é só por isso, é porque a cachaça é de um pequeno produtor local. Que delícia. E que é uma delícia Cavaco, de cachaça. É isso? Chama-se Cavaco. Cavaco, muito legal. Daqui a pouco eu quero provar, lógico. Não, mas a gente vai organizar para ir gravar um programa lá no Alambique. Vamos. Vou com vocês. Vamos. Então. Vale a pena a viagem. Fechou. Então, agora eu vou voltar no assunto do bloco anterior, que a gente ia falar sobre formatação de preço de custo. A gente fala sempre em todos os programas sobre a importância da ficha técnica. A ficha técnica, dentre outras inúmeras funções, o principal dela é ela realmente te dar o preço de custo, principalmente da produção, do aquele prato que você está criando. Nela vão todos os custos, os diretos, os indiretos, enfim. Mas a gente vai focar na produção do alimento, no produto em si, naquele prato que está sendo preparado. Somente com a ficha técnica é que você consegue realmente ter o valor de fato, o custo de fato daquela receita que você está preparando. E no caso dele, ele tem ainda mais alguns agravantes, que além desse custo que ele tem do produto em si, ele por ser um fornecedor, por ter que levar isso para frente, envolve outros tantos custos que às vezes na operação direta não teria. Não é verdade? Isso. E para ele chegar nesse preço de venda, ou seja, o preço que ele vai passar esse produto para frente, ele depende de toda uma estruturação dessas informações, que isso vai estar constando de uma ficha técnica. Me conta hoje como que você estrutura para você conseguir realmente, porque assim, tudo muito caro, tudo muito difícil, a sazonalidade, o preço que aumenta, o não sei o que, o imposto, o funcionário, isso é muito complicado. Você vê outra forma de um empreendedor conseguir ter um custo real? Porque é muito fácil para as pessoas pegarem aqui esse produto, um produto aqui e falar assim, ah, eu vou fazer uma azeitona síria, né? E achar que esse vidrinho aqui, eu posso vender ele a 10 reais e tá tudo bem. Isso não funciona, né?
Leana, complexo, né? É muito complexo e a gente tem isso muito, muito bem espelhado no dia a dia do comércio aqui em Brasília. Uhum. Eu estou falando de Brasília porque a gente está aqui no meio. Nesse meio. Tá? Surgem novos charcuteiros, novos pequenos empreendedores, passam na frente de um estabelecimento onde eu esteja com o meu produto, olha a linguiça, ah, que legal e tal, eu faço também. Ah, aqui, olha, quanto é que você cobra? X. Aí ele sai dali e fala assim, bom, então eu vou botar X menos 10 para ter competitivo. Ele acha, né? Não. Primeiro ele acha, segundo ele coloca. Uhum. E terceiro ele permanece no mercado durante 3 meses, 4 meses, aí descobre que tem um rombo na conta e abandona a atividade. Vou te convidar para a gente dar uma puxadinha para aquele assunto que é o assunto que eu gosto. E que eu também gosto. Que é a carne de lata. Gente, vamos trazer a história da carne na lata aqui, que é um dos carros-chefe dele. A gente tem aqui algumas embalagens, tá? É, isso aqui já é uma embalagem industrial, né? Que ele fornece para alguns locais, para poder regenerar e tal. E ele tem também uma outra embalagem aqui. Para consumo doméstico. Para consumo doméstico, que é um pouquinho menor. A carne na lata, também conhecida como confit, carne confitada é um França, termo chique, né? É um termo chique. Chique, é um nome em francês. para poder ficar mais caro. Talvez, né? Mas o processo é semelhante, é um processo que vem desde a Idade Média e que se faz a conservação de carnes. O que é importante na carne na lata é que ela fique totalmente isolada do contato com o oxigênio. A gordura... Que tire toda a atividade de água, tire, né? Tire toda a atividade de água livre, que a gordura possa cobri-la, uhum. Tá? E que ela... Tá bonito isso então aqui. Fica com mais tempo de conservação. Você ganha aí até um ano de conservação desse produto, uhum. Tá? Desde que bem acondicionado, antes do consumo. Tá. Sem necessidade de refrigeração. Uhum. Muito usada sempre nas viagens marítimas, depois com os bandeirantes, depois os tropeiros, em recipientes diferentes, primeiro barro, depois couro, e lá na frente, já bem agora, no século XX, ganhou um invólucro que era a lata. Essa lata de 18 litros que você disse que lembra da sua fazenda lá, de Minas Gerais. Fazenda não, era roça. Da roça, isso. Tá? Era roça. Essa lata, originalmente, ela foi introduzida no Brasil como querosene de aviação. Tá? Dentro de uma caixa de madeira, que chamava-se K2, vinha duas latas daquela. As caixas K2 foram adotadas como unidade de medida nas CEASAS, né? Como atacadista de hortifruti, e essas latas que eram descartadas passaram a ser, então, utilizadas nas famílias do interior para acondicionar alimentos. Daí ela ter ganho a fama de carne de lata. Muito provavelmente... Ele vai se dar bem nisso aí, porque nem meu pai nem minha mãe estão vivos para poder saber se era Muito provavelmente, na sua casa e na grande maioria das casas, tem essa lata de 18 litros cheia de carne com gordura no pé do fogão. Sim. Tá? Então, ali. Ela é uma comida disponível a qualquer momento. E é muito bom. As crianças estão brincando, deu fome, tira um pedaço de carne de lata, já está quentinha na banha. Come com uma farofa, farinha, come uma com farofa, pão, com pão, come... com ovo, está resolvida a refeição. Uhum. Tá? Então, a carne na lata, ela é isso. É ela versátil, né? Ela é versátil, ela é extremamente saborosa, porque à medida que ela permanece submersa na banha, tá? Então ela vai ganhando saborização, ela vai ficando saborizada. Muito mais macia também. Muito mais macia, muito mais... um tanto de coisa. Uhum.
partir da carne. Qual a carne que você usa? Você vai dar tempo? Eu acho que não vai dar tempo. Vai dar tempo, esse segredo a gente tem que levar, né? Eu uso a Copa Lombo. Tá. A Copa Lombo é uma carne que fica situada na carcaça do animal, na sobrepaleta ou entre ombros. E ela do tem porco. Um entremeio de gordura. Ela tem características próprias de marmorização. Isso. De gordura e que transferem a ela uma característica de maciez. Uhum. E de sabor. No gado bovino hoje, que são modas, equivale ao bife ancho. Uhum. Do boi. Que tem o maior marmoreio. Que tem maior marmoreio, que tem maior maciez, etc. E ganha qualidade à medida que a gente tempera bem, que a gente, eu e os outros, tá? Não vamos pensar que sou somente eu, não. Eu e todo mundo. É, né? Isso, né? Na medida em que as pessoas colocam os seus temperos tradicionais de família. Cada um cria o seu. Cada um cria o seu. Mas o método, nós temos a base, o método é o mesmo, porque a colocação dessa carne para ser cozida lentamente na gordura. Tá? E aí ela fica cozinhando por várias horas, até que ela perde toda a atividade de água dela e que a gordura também perca a atividade de água. Tá? Porque a gordura é colocada Sim. também crua. Sim. Tá? E até que elas percam toda a atividade de água, chamada atividade de água ou água livre, uhum. Tá? E aí você então acondiciona nas vasilhas que achar conveniente. Eu prefiro usar o balde plástico, que é um material estéril. Tá? Não, e hoje E as latas, né? É preciso que as pessoas entendam que nem todas as latas são preparadas para uso, para condicionar alimentos. Né? Tá? Então, o risco de desenvolvimento de uma... Oxidação mesmo. Uma oxidação, não é só isso, mas o desenvolvimento de bactérias botulínicas, uhum. que podem trazer a morte, tá? É muito comum em latas que não têm revestimento de estanho. Uhum. Então as pessoas compram lata de tinta hoje e começam a fazer lata de carne na lata e vender no mercado, lindo, carne na lata, que maravilha e tal. Na lata de tinta mesmo? Na lata, que seriam usadas para a indústria de tintas. Tá. Nós temos isso em Minas Gerais, lá na sua região. Tá? E essas latas não são apropriadas para condicionar alimentos. Então é. Há um risco muito grande. Diante disso, eu fiz a opção, tá, de usar embalagem isso, plástica, hoje. Além de ganhar na possibilidade, né? Da beleza, da apresentação, das pessoas identificarem o produto que estão comprando. E vale ressaltar também que a banha é uma das gorduras que, assim, são mais saudáveis. Eu amo banha, sou apaixonada por banha. E que essa banha que envolve essa carne aqui, quando você compra o produto dele, jamais pode ser jogada fora. Então você pode utilizar, além de consumir a carne, você pode utilizar essa banha aqui para outros preparos, qualquer outro preparo. Eu, por exemplo, fazer um arroz na banha, para mim é tudo. Feijão refogado nessa banha. Tem gente que já gosta do feijão, banha, mas ovinho frito nessa banha. É tudo de bom. Então essa lata ou se essa for com a carne, aqui, então melhor ainda. É tipo isso. Claro. Ela é 100% aproveitada, né? Então você usa a banha e usa a carne e usa a banha também para poder fazer uma outra produção. É isso. Olha só, nós estamos chegando ao final de mais um programa. E que delícia de programa, né? A gente falou tanta besteira, né? Mas falamos muita coisa séria também. Não, nós não falamos besteira, não. Só fomos mais descontraídos, isso, né? Isso! É que com ele, gente, não tem jeito. Toda vez que a gente se encontra lá na feira, em qualquer lugar, é essa palhaçada toda, essa brincadeira, enfim. Mas eu tenho certeza que as dicas que o Léo trouxe pra gente hoje são fundamentadas em muito trabalho, em um trabalho sério, um trabalho que realmente vem de muitos anos, de muita experiência, de muita luta, tá? Para poder chegar até aqui. Então são dicas que realmente são valiosas e que eu tenho certeza que você pode confiar e se adequar e colocar no teu negócio, que vai ser sucesso. Léo, eu queria que você desse um recadinho para o público que está nos assistindo
sobre, não só sobre empreendedorismo, mas convida para conhecer essas delícias suas, né? Bom, isso eu tenho facilidade. Tem? Gente, eu acho que vale a pena um passeio no sábado pela manhã, ir até a Ceasa, oportunidade de conhecer e encontrar vários produtores e a oportunidade única de degustar um bom pedaço de carne na lata, tomar um chope artesanal, comer uma linguiça gostosa e trocar um dedo de prosa. Isso é o melhor que a gente pode oferecer para vocês. E vai ser tudo na fita, viu? Mentira, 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 mentira. E tudo isso, gente, vocês vão assistir aqui no canal Empreender. Por quê, Léo? Porque assistir vale a pena. Já é um bom negócio!